medo de dizer que tantos motoristas fazem esse serviço, tantos fazem aquele, tantos fazem aquele. Concordo, grupo de gênero é grau espécie, concordo. Tá concordado. Contudo, quais são os critérios que devem escolher? Isso nós podemos discutir. Aí, ok. Aí que nós estamos querendo chegar? Critérios objetivos. Aí agora nós estamos falando com critérios objetivos. Quais são os critérios? É isso que nós temos que esclarecer. É isso que está causando todo esse problema. Então, vamos esclarecer, fazer um critério fácil de compreensão de todos. Thank you.